Pessoal, bom dia, vamos para mais um vídeo. Pessoal, Logan 2018-19, 60 mil quilômetros, 1.0, 12 válvulas. O que aconteceu aqui? Motor bateu, parece que é biela, segundo cilindro, tá? Esse carro estava na estrada, ele falou que abasteceu, depois de 60 quilômetros ouviu um barulho e começou a fazer esse barulho, ele encostou, só que eu acho que não tem a ver com abastecimento, né? Porque ali é biela. Esse motor ele vai fazer a base troca. A base troca não, já vai tirar esse e vai pôr o motor zero aqui. O cliente já comprou na concessionária, já vai pôr o motor zero aqui. Só que aí, eu não sei se ele deixar aí, a gente abre até para ver o que aconteceu, mas só por interesse. Mesmo porque esse motor não tem retífica, tá? É isso aí, vai dando sequência aqui. Vamos tirar agora fora. Tirando a gente volta a filmar, até já. Pessoal, aqui no Logan, a gente já tirou o motor, como vocês podem ver, né? Óbvio. Tá aqui, ó. Esse aqui a gente só vai tirar os periféricos, né? Que é coletor de admissão, escape já ficou por lá mesmo, que nem tem coletor, alternador, essas coisas, polia, essas coisas vão tirar porque vai usar no outro, né? Trocador de calor e assim por diante. Embreagem, mas é isso. Esse aqui realmente já foi, né? Então, a hora que tiver mais novidade a gente volta a filmar aí. Até já. Pessoal, aqui a gente recebeu o motor novo do Logan 2018-19, 3 cilindros. O que já está transferindo algumas partes, né, como o alternador, né? Vai usar o mesmo. Aqui é o motor velho. Deu problema, né? E ali o novo. E na caixa lacrado. E ali, né? Direto da fábrica. Então é isso, pessoal. Ele está dando torque no alternador, tudo certinho. A gente já volta com mais novidade do Logan. Até já. Bom, pessoal, o Lucas continua aqui na montagem do motor novo do Logan, né? Da esposa do Fernando. Agora ele está pondo a embreagem, né? Felizmente não vai conseguir trocar agora. Ficou muito elevado, teve que trocar o motor, né? Então a gente está colocando a que estava, né? Ele vai dar o torque agora. Toque centralizador ali, tudo certinho. Pessoal, não vou filmar que não tem sentido, só estou dando uma passada aqui para ver que já evoluiu bastante. Já está quase todo montado, o carro já está ali no elevador. A gente está colocando já o motor, né? Já está apoiado tudo certinho. Aqui o motor velho. A gente já tirou quase tudo, só falta essa mangueira aqui. Já tirou quase tudo que tinha para tirar. É isso aí. A gente já volta com mais novidade do Logan 2018-19, 3 cilindros. Pessoal, voltando aqui com o Logan da esposa do Fernando, ó, o motor já está no lugar. O Lucas já colocou aquele e o Adilson, né? Aqui precisa 2, né? Para guiar tudo certinho. Agora é montar chicote, né? Os periféricos, correia, né? Correia de acessórios, é isso aí. Agora é um trabalho de paciência, calma e não pode ter pressa, porque tem que montar tudo onde estava anteriormente. A bateria já está vindo, que a gente vai trocar, né? Então é isso. A hora que evoluir mais aqui a gente volta a filmar. Até já. Pessoal, voltando aqui com o Logan da esposa do Fernando, o motor já funcionando, já andamos com ele. Perfeito, tudo ok. Aqui na segunda-feira a gente vai limpar por aditivo. A gente colocou água, né? Para não ter nenhum problema. Andamos legal, óleo, tudo certinho. Desempenho legal, nenhum código de falha. Segunda-feira a gente vai trocar a água ali e vamos dar uma lavada aqui, né? Para entregar tudo em ordem para ele. É isso aí. E dando sequência aqui, a hora que tiver mais Logan a gente volta. Até já. Pessoal, aqui no Logan testamos, andamos mais ou menos mais de 40 km com ele. Tudo ok, perfeito o carro. O motor é novo, fornecido pelo cliente, tá?
A gente acrescentou alguns itens, né? Arrefecimento, óleo, filtro de combustível, fizemos a limpeza do corpo, né? Completinho. Que mais aqui? É isso, a bateria nós trocamos, pusemos uma Eliar, tá? Que a bateria estava bem ruim. E é isso, pessoal, a gente vai ficando por aqui com mais esse vídeo, lamentando, né, um carro com 60 mil quilômetros, o motor já dá problema, o motor velho está aqui, né, o cliente falou que não vai levar, isso pra gente é sucata, né, não tem nada para aproveitar, mesmo porque esse motor não tem retífica, conforme a gente pesquisou, tá? Então a gente lamenta muito essas montadoras tá tendo esse tipo de produto, né, que não tem durabilidade. Tá aqui, ó, o motor velho. A gente vai tirar ele daqui, vamos ver na sucata, né? Então é isso. Quem gostou, dá um like e compartilha. Obrigado, até o próximo vídeo.